Orlando e Charlotte. Who's on fire, get him the ball every time. Ripped cleanly by Gary Grant, leaving the break. He's got Norman, and Norman will finish it off. Incredible! Muita ajuda do seu companheiro. O agarra autenticamente ao colo e o atira lá para trás. Voltaremos na próxima semana para mais um programa daqui na Magia da NBA.